Saudamos a todos vocês com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu sou Félix, do canal Teologarte, e estou aqui nesta tarde para poder falar com você e agradecer pela sua participação no nosso canal. Gostaríamos, antes de mais nada, de pedir a você que compartilhe esse vídeo, que curta esse vídeo para que possa chegar ao máximo de pessoas. Eu estou aqui nesta tarde para primeiro agradecer a editora Palavra Fiel, que é uma editora nova, uma editora de linha pentecostal carismática e que tem já começado a distribuir grandes livros em nosso Brasil acerca da área de pneumatologia e de outras áreas da teologia cristã. E eles repassaram para nós alguns livros para nós estarmos, podemos aqui, divulgando esses livros. Gostaríamos de agradecer mais uma vez a essa editora por ter mandado para nós alguns títulos, e nós vamos fazer uma breve apresentação do que nós recebemos aqui no nosso canal. E lembrando que a partir das semanas seguintes, nós estaremos fazendo algumas resenhas acerca desse livro que recebemos. O primeiro livro que eu gostaria de destacar é o livro Quem é o Espírito Santo? Uma caminhada com os apóstolos, de nada mais nada menos do que Amós Young. Para quem não sabe quem é Amós Young é um dos grandes teólogos pentecostais, e que é professor no seminário de Fuller, nos Estados Unidos. Nessa obra, ele vai trabalhar um pouco sobre a pessoa e a obra do Espírito Santo ao longo da trajetória dos apóstolos. E ele é bem recomendado aqui nesse livro por grandes nomes da teologia a nível mundial, como o Dr. Robert Hall, que é professor da Bíblia e de estudos wesleyanos no Seattle Pacific University, e também por Craig Keener, que é um dos grandes eminentes estudiosos do Novo Testamento. Também ele é recomendado por teólogos aqui do Brasil como o Altair Germano e pelo Ozea Gomes, que é professor e pesquisador na área de pentecostalismo. Então, nesta obra, o Dr. Amós Young vai tratar alguns assuntos bastante relevantes acerca da pessoa do Espírito Santo. Ele vai tratar no capítulo 1 sobre o derramar do Espírito Santo. No capítulo 2, ele vai tratar sobre o poder do Espírito em Jerusalém. No capítulo 3, a economia do Espírito na Judéia. Olha só que tema interessante. No quarto capítulo, ele vai tratar sobre deixando a Judéia, um discurso teológico. Capítulo 5, o Espírito opera em Samaria e nas entradas da antiga Palestina. Capítulo 6, os gentios e o Espírito Santo. Capítulo 7, o Espírito Santo vira o mundo de cabeça para baixo. No capítulo 8, em direção aos confins da terra, e terminando com um epílogo. Então, esta obra é uma obra muito relevante na nossa atualidade. Nós temos sido agraciados por Deus, que ultimamente muitas editoras têm publicado livro na área da pneumatologia e numa perspectiva pentecostal da pneumatologia. E o Amós Young, com esse livro, que é o primeiro livro dele em língua portuguesa, só vem acrescentar ainda mais. O segundo livro que nós recebemos da editora Palavra Fiel é A Teologia do Espírito Santo nos Pais da Igreja. Uma obra importantíssima. E eu digo importantíssima porque eu não conheço nenhum outro trabalho em língua portuguesa nessa área que trata da pessoa do Espírito Santo, trazendo para o público atual um estudo voltado com base nos Pais da Igreja. E essa obra é de ninguém mais, ninguém menos do que o nosso grande teólogo pentecostal brasileiro, Altair Germano. Nós recebemos essa obra, também da editora Palavra Fiel, e em breve estaremos lendo ela e fazendo uma resenha. Caso você tenha interesse de comprar, é só entrar no site da editora Palavra Fiel e adquirir essa belíssima obra. O terceiro livro que nós recebemos é o livro do teólogo metodista Thomas Oden, um dos mais importantes teólogos metodistas de todos os tempos. Ele vem falar nesse livro sobre o poder transformador da graça. Em uma época onde a gente está vivendo um evangelho superficial, um evangelho de autoajuda, triunfalista, e que está mais voltado para bens materiais do que para o próprio Deus, ele vem falar sobre o poder transformador da graça. Então, nesse livro, ele vai abordar vários pontos acerca da graça divina e o estudo da graça divina ao longo da história. Então, muito importante, Thomas Oden. Recebemos ainda também o livro Livre-Arbítrio, revisitado, do Robert E. Piccirilli.
que ele vai tratar sobre livre-arbítrio, também é um assunto muito importante, interessante, que tem tido várias publicações em língua portuguesa. E a palavra fiel está entrando também com livros nessa área do livre-arbítrio. É o Livre-Arbítrio Revisitado, outra obra que nós recebemos e que nós vamos ler e vamos também fazer alguns vídeos de resenha aqui no nosso canal e também para o blog Teologar. E por fim, o livro Eu Sou Mãe de um Milagre, de Fernanda Feitosa, um livro de uma autora brasileira que vem tratar sobre a questão do ser mãe e da importância de ser mãe. Então, essas são as obras que nós recebemos da editora Palavra Fiel. Agradecemos mais uma vez a Palavra Fiel. Que Deus abençoe e você fique ligado nas próximas semanas, que nós iremos continuar falando sobre esses livros, só que através de vídeos individuais com resenhas neste canal e no blog Teologar. Então, que Deus abençoe, curta e compartilhe.